One Piece 967 nos conta uma história e tanto, um conto para um sorriso ou quem sabe uma lágrima de alegria. A jornada final de Roger finalmente é revelada em uma enxurrada de informações. O dono original do One Piece é revelado, Joy Boy. Aliás, por que o tesouro fez Roger dar risada? Eu acho que eu sei e eu vou te contar. Tudo está começando a fazer sentido. Até mesmo a ponte Tequila Wolf voltou a ser destaque. Mas de todos os segredos desse vídeo, certamente o que mais vai se destacar é que talvez eu descobri algo incrível sobre a localização de Laugh Tale. E sim, tenho certeza que vai explodir a sua mente. Quer saber aonde está a última ilha e todos os segredos deste capítulo? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês, como vocês estão? Eu espero que todas estejam muito bem, porque eu estou empolgado a mil, com a adrenalina ainda batendo picos. Que capítulo fenomenal, meus amigos, foi talvez um dos melhores de One Piece. Todo capítulo eu falo isso, né? Fala a verdade, mas cada um está super... Foi o melhor flashback que o Oda já fez. É sério, galera. Bom, antes de eu falar, aproveita para se inscrever, ativa o sininho para receber todas as notificações. E olha só, assiste até o final, porque eu acho que eu descobri aonde está a última ilha. Exatamente, vai surpreender, você vai dar um mega de um plot twist e vai explodir a sua cabeça, tá bom, galera? Então, bora lá sem mais delongas falar de One Piece capítulo 967, a jornada final de Gold Roger. Eu sei que na febre de ler todo esse capítulo você não deve ter reparado, mas na nossa capa colorida temos Jinbe oficialmente como um membro aí da tripulação do Chapéu de Palha, desenhado talvez pela primeira vez em uma capa colorida. Vale destaque para quem deixou passar aí esse ponto, hein? O capítulo começa com a discussão clássica de Buggy e Shanks sobre o Polo Norte e o Polo Sul. A briga de Shanks e Buggy se passa no capítulo 19, 22 anos, galera. O Oda acabou de ligar um flashback aleatório de um painel de um capítulo de 22 anos atrás, exatamente. Roger e o seu bando deixam Skypiea e logo após isso eles chegam então em Water 7. E lá que Roger descobre onde por fim achar todos os Road Poneglyphs para a sua jornada final. No capítulo 818 foi declarado que havia 4 Poneglyphs de estrada. 2 pertenciam aos Yonkons, Kaido e Big Mom. 1 estava em Zou e o último estava desaparecido em algum lugar. Agora, em uma tradução, aprendemos que o poneglyph não localizado foi dado a Roger pelo Barba Branca, o que soa um pouco estranho. E não sei se foi uma confusão de tradução ou não, mas se estiver correta esta informação, Marco e Shanks provavelmente sabem onde está. E mesmo, quem sabe, o Barba Negra, que se apossou de tudo aí que era do Barba Branca. E ainda em Water 7, o Roger ele conversa ali com o Tom e fala sobre o trem do oceano que ainda não foi finalizado ainda naquele ponto. E olha só que incrível, o Oden conversa com o jovem Frank e convida ele para ser o carpinteiro do navio, mas Frank recusa porque ele não quer se tornar um pirata que abandona as pessoas. Se vocês repararem bem nesta cena, parece que o Frank estava trabalhando em alguma de suas engenhocas, provavelmente um Battle Frank. E o Oden é o único a passear e conversar com ele nesse ponto, então ele não deve ter conhecido o resto dos piratas do Roger, porque mesmo em Shabold ele perguntou ao Rayleigh quem ele era quando ele salvou a Kami. Ele também não se importa ao ouvir o nome de Oden quando ele foi mencionado lá em Zou. Possivelmente nesse encontro, Frank pouco se importou sobre quem era aquele maluco conversando ali com ele. E olha que maravilhoso contemplar esta viagem com Binks no Sake ao fundo. Você possivelmente leu toda esta parte com a música rodando na sua cabeça. Eu acho legal o Oda ter colocado o Tequila Wolf novamente nos holofotes, porque foi praticamente esquecido. E eu sou muito curioso quanto a esta construção. Eu tenho uma ideia sobre o que é, mas isto fica para um outro vídeo. Bom, eles então seguem para a Ilha dos Tritões, onde Roger escuta os Reis dos Mares com a voz de todas as coisas. Legal que esse fato apareceu no capítulo 648, quando os Reis dos Mares estão puxando Noh e ficam espantados que o Luffy também podia escutar eles. Exatamente como aconteceu
tempos atrás com outra pessoa, o próprio Roger. Ninguém além dele e Oden, que estava ali no navio, conseguia ouvir o que as feras diziam. Roger então encontra o rei Netuno, que ainda era apenas conhecido como o grande cavaleiro Netuno. Ele barra Roger na tentativa de impedir o que foi profetizado, que os portões da ilha dos tritões seriam quebrados logo que eles aparecessem. Vemos então a Madame Charlie, jovem ainda com apenas 5 anos, que profetiza que o dia do desastre só vai acontecer após a princesa Seria nascer. Todo mundo acaba celebrando esta nova criança profetizada, mas Netuno está chocado porque ele nem mesmo havia se casado ainda naquele ponto. E na Ilha dos Homens Peixes, olha só, eles acham dois poneglyphs. Se você notar a coloração de ambos, vai ver uma coisa bem interessante. Vai notar que um deles é um Road Poneglyph. Exatamente, galera, porque olha só, comparem a coloração desse poneglyph aqui da Ilha dos Homens Peixes com o Road Poneglyph de Zou. Nesse mesmo capítulo você vai ver que ambos são iguais. E mais ainda, o claro talvez seja o que Oden diz que não é tão importante, e é aquele que é somente uma carta de desculpas feitas por Joy Boy, onde não tem qualquer informação sobre a arma que foi descrita e mencionada lá em Skypiea. Possivelmente esse seja o quarto Road Poneglyph desaparecido, e Barba Branca deu talvez a localização a Roger e não a pedra em si. E ao comentarem sobre Poseidon, esta arma, Netuno acha que talvez seja o conto de uma sereia que nasce com a habilidade de falar com os reis dos mares a cada 100 anos. O deus Poseidon renasce em uma dama. É legal vermos esse ciclo de 100 anos porque pode nos dar algumas dicas para teorias futuras. Roger percebe que a filha de Netuno é a arma que o Poneglyph citou. Ela irá nascer daqui a 10 anos e aqui as coisas ficam interessantes. Whirley diz que eles não têm qualquer interesse nesta arma, somente no tesouro deixado pelas pessoas que construíram elas. Mas reparem como Roger foi para Water 7 e depois para a Ilha dos Tritões. Pluton e Poseidon pareciam de real interesse a ele, e possivelmente Uranus deve estar ligado ao Wano, pois curiosamente é a próxima parada de sua jornada. Antes eles param em algumas ilhas e tem um cara aqui que é basicamente a cara do Dr. Killulu, que apenas para nos provocar, certamente colocado ali de propósito. Depois de partirem da Ilha dos Homens Peixes e estarem próximos de Wano, Toque fica doente e Crocs sugere que eles devem ir para o país para ela se recuperar. Kinemon e os outros imploram que Oden volte a Kure, onde todo mundo espere que ele fique para cuidar das coisas. Mas Toque diz que ele deve continuar no mar. Ele sabe que há grandes mudanças em Wano e ele não pode fingir que não percebeu isso acontecendo. Ele sabe que se ele ficar para trás, isto significaria que ele nunca mais poderia voltar para o mar novamente. Todo mundo chama Oden de lixo, incluindo o Roger, e essa cena foi sensacional. Mas vocês notaram que Denjiro está faltando nesse painel? Quando as bainhas confrontam Oden, Denjiro não está lá. Logo ele, que junto com Kinemon era o mais próximo de todos. Aliás, há uma fábrica no fundo da imagem de Oden em Wano. Isto mostra que as coisas já vão de mal a pior no lugar. Temos um presságio sombrio nesses poucos quadros de Wano. Esta cena inteira foi devastadora. Dê uma boa olhada em Kinemon, Kanjuru, Raizou e todos os outros. Eles estão sujos, suas belas vestes estão cobertas de manchas e remendos, muito longe dos retentores reais que vimos apenas alguns capítulos atrás. O próprio Oden disse que não podia nem mesmo se virar e olhar mais para o seu país que ele já não reconhecia. Ele sabia que o Wano estava mudando, mesmo antes de Kaido aparecer. Isso está completamente na cabeça de Orochi. Todo esse tempo pensamos que Kaido havia trazido as fábricas de Wano, e parece que Orochi já se movimentava e estava no caminho de arruinar o país há muito tempo. Quando o Kinemon diz "nós protegemos Kure", isto também atinge a gente, porque eles estavam lutando contra a destruição que Orochi vem causando sozinhos durante todo esse tempo. O Oden está executando uma tarefa importante, talvez a tarefa mais importante de toda a série de One Piece: traduzir os poneglyphs para Roger. Mas esta aventura em que ele está literalmente lhe custou o seu país, seus amigos, sua família e a sua própria vida. As últimas palavras são as mais ameaçadoras de todas. Anos depois, não haveria esse tipo de recepção esperando por mim. Sensacional. Eles então chegam em Zou e Oden tem uma sensação muito estranha ao entrar no local. O Duque atual recebeu uma carta, tanto de Nekomamushi quanto de Inuarashi, relatando
que eles estavam vivos e a sua situação atual. Enquanto isso, o Oden continua tendo esta sensação muito estranha ali na ilha. E o Roger concorda com ele, dizendo que é como se algo enorme estivesse guardado ali. Isso é muito curioso, hein, galera? Não parece apenas algo ligado aos Poneglyphs. Pode ser o próprio Zunisha, quem sabe? Mas por que causar esse mal-estar? Qual o mistério por trás disso? Poderia talvez ser uma arma ancestral escondida ali naquele local? Teorizem, meus amigos, teorizem, porque por fim eles encontram o Road Poneglyph com o brasão da família Kozuki. E Oden fica até mesmo surpreso em saber que sua família estava realmente ligada com a tribo Mink. Temos o mesmo flashback maravilhoso de Roger e Pedro, que é quando ele fala com o jovem Pedro ainda, que todo mundo tem o seu momento de brilhar. Isso é muito legal e ao mesmo tempo triste saber que Roger disse essas palavras ao jovem Pedro, sabendo que ele mesmo morreria em pouco menos de um ano. Mas de alguma forma essas palavras tiveram um efeito e tanto no Mink e em sua decisão de ajudar Luffy lá em Holy Cake. Por fim, os quatro Road Poneglyphs foram reunidos, mas está claro aqui que a saúde de Roger está começando a piorar. Entretanto, Buggy está com a febre alta e não pode ir para a ilha final. Shanks decide ficar com ele e diz que ele irá algum dia ter seu próprio navio e ele e Buggy chegariam lá. Buggy realmente teve a doença inventada por Usopp. Isso é muito engraçado, galera. A doença de você vai morrer se entrar naquela ilha. O Usopp teve essa doença misteriosa lá em Thriller Bark. É fenomenal. Nesse ponto aqui, eu fiquei um pouco sentido pelo Buggy. O cara basicamente passou a infância dele no navio do seu herói e a cada passo do caminho final. Mas no fim, não conseguiu ir com eles. Eu quase quero que o Buggy chegue lá com o Luffy no final, apenas para compensar tudo isso. Na verdade, nesse ponto aqui eu estou começando a ficar convencido que ele terá uma mão na jornada final de Luffy. Shanks dizendo que ele e Buggy continuariam mais tarde essa jornada, pode acontecer. Buggy se tornando o próximo chapéu de palha seria algo interessantíssimo. Mas Shanks e Buggy indo para a última ilha junto de Luffy seria épico. Então, galera, acontece. O mundo escuta então sobre a viagem e a descoberta de Roger sobre uma ilha inédita. Ele recebe várias alcunhas e o título de o Conquistador dos Mares, o Rei dos Mares e finalmente o título que virou sua alcunha, o Rei dos Piratas. E Oden escreve tudo o que ele aprendeu em seu diário. As armas ancestrais, o significado do século perdido, a verdade por trás do clã dos D e o que fez Roger quando encontrou o tesouro que tanto procurava. Roger simplesmente riu em uma das cenas mais épicas e incríveis que somente One Piece é capaz de fazer. Eu tenho certeza que você aí do outro lado sorriu junto com ele nessa cena. O Roger ri do tesouro deixado por Joy Boy e fala que é uma história hilária. Ele então diz que ele pensou em um nome para dar para aquela ilha que ninguém esteve antes por mais de 800 anos. Uma história de fato engraçada. Assim foi nomeada a última ilha, Left Tail. Não à toa, Binks no Sake é perfeito nesse capítulo, porque além de enfatizar que mesmo quando a equipe dos piratas do Roger eram pioneiros e fazendo todos esses feitos lendários, eles ainda eram apenas um grupo de amigos que gostavam de estar juntos em uma aventura. E as últimas palavras desta música, curiosamente, são Left Tail, exatamente. Vamos lá. Certamente você quebrou a cabeça aí para tentar desvendar o que poderia ser um tesouro que fez todos rirem. Possivelmente, o One Piece é o primeiro pôster de procurado do Sanji. Mas brincadeiras à parte, Joubert parece estar implícito que acumulou todo o tesouro ali em Left Tail. Também está implícito que o próprio Joy Boy deixou uma história que Roger achou hilária ou engraçada. Talvez uma história que sugere a conclusão de tudo. Parece que Joy Boy pode ter sido o principal herói de sua época, assim como Roger e Luffy foram nos dias atuais. Se lembram que Rayleigh disse a Robin: você pode chegar a uma conclusão totalmente diferente da que tivemos quando encontramos o tesouro. Quase como se o One Piece pudesse ser uma história escrita pelo próprio Joy Boy. E os piratas Roger interpretaram isto como uma piada. Mas os chapéu de palha que viveram a grande era dos piratas podem ver isso como o oposto. Roger podia ouvir a voz dos Poneglyphs de todas as coisas. E também havia Oden que podia ler eles. Mas eles não eram eruditos. Eles não eram estudiosos. Eles provavelmente não conheciam todos os fatos. E não perceberam toda a conexão ou significado oculto da história. E agora o Chapéu de Palha tem
essa pessoa. A pessoa que se torna uma das maiores ameaças para todo o governo mundial, mesmo quando se era uma criança. A pessoa que pode ler os poneglyphs e também interpretar a história. Nico Robin. Eu não posso deixar de pensar que há tristeza escondida por trás destas risadas dos piratas do Roger. Talvez Roger riu porque não tinha tempo suficiente para resolver e entender as coisas. A sua viagem foi por nada, porque ele iria morrer em breve. Roger está rindo porque ele entende que ele não pode reverter o mundo e o que o governo fez. E muito menos ele não teria tempo de ver Shirahoshi nascer. Então ele ri entendendo o seu propósito final. O objetivo que ele tem perseguido durante toda a sua vida é basicamente inútil e inatingível. Ele possivelmente precisava das armas ancestrais que seriam necessárias para algum propósito. Parece ser uma questão de tempo. É o fim da linha para Roger. E ele lamenta não ter nascido talvez mais cedo, quando ele poderia ter feito algo. Talvez na época de Joy Boy, como ele mesmo disse que gostaria de ter vivido. Ele está prestes a morrer. Então tudo que ele pode fazer é rir do absurdo de tudo isso. E talvez inspirar a próxima geração a fazer o que ele não pôde concluir. Provavelmente essa seja a razão mais forte pela qual Roger se rendeu a ser executado pela marinha, ao invés de simplesmente falecer no mar ou em uma ilha pacífica. Ele queria que outra pessoa chegasse a Laugh Tale vários anos depois para finalmente concluir o que ele não pôde completar antes de morrer. E ao ser executado, Roger conseguiu grande atenção de vários piratas. Ele encorajou uma grande quantidade de pessoas a completarem esta missão. Roger não era o homem de calibre certo para fazer aquilo naquele ponto. Então deve ser Luffy que vai completar tudo. Agora se segura na cadeira aí, meu amigo, porque vem um plot twist maravilhoso para você. Sabe aquele capítulo 19? Aquele em que o Buggy e o Shanks estão brigando? Então, nesse mesmo capítulo, Buggy é mostrado comendo uma Akuma no Mi falsa. E um dos piratas do Roger diz que essas frutas eram boatos e rumores para começar. O que significa que nesse ponto da trama, ninguém na equipe do Roger talvez tivesse um fruto. Eles eram bem céticos quanto a eles. Mais tarde, Buggy come o verdadeiro fruto, a Barabara no Mi, por acidente, né? E acaba perdendo o seu mapa do tesouro que ele havia conseguido em um ataque inimigo. Ele mergulha atrás daquele mapa, mas não sabe nadar por conta de ter comido o fruto. E aqui no capítulo 967 é dito que aparentemente o Buggy pegou a doença "Você morrerá se for naquela ilha". E podemos ver claramente que o Buggy ele está pedindo a Crocus para levá-lo com eles. Mas o médico diz que não. Eu acho que está claramente sugerindo o fato de que Buggy literalmente morreria se ele fosse a Laugh Tale, pois a jornada talvez seja embaixo da água. Exatamente. Se lembrem que naquela época eles sabiam apenas sobre mitos e lendas das frutas, e por isso a doença do Buggy cai perfeitamente com o fato dos usuários de Akuma no Mi não poderem nadar. O que reforça ainda mais alguns pontos bem legais aqui seria o tal mapa do tesouro de Buggy. Ainda no capítulo 19, ele encontra esse mapa do tesouro, segundo ele, o primeiro que ele já viu na sua vida. Curiosamente, o mapa estava no convés do seu navio durante o ataque dos piratas inimigos. Guardem esse fato. Esse mapa, ficamos sabendo que o tesouro estava no fundo do mar. E agora o plot twist. Buggy possivelmente encontrou o mapa de Laugh Tale, porque aqui no capítulo 967, Roger pergunta à tripulação se eles encontraram o destino final depois de reunir os quatro poneglyphs, e vemos a tripulação com o mapa desenhado por Scoper Gaban. E eles afirmam que encontraram. É quase certeza que o Buggy acabou de encontrar o mapa de Laugh Tale que eles acabaram de desenhar antes da invasão de outro navio pirata, e pensa que é o mapa do tesouro que fica no fundo do mar. Falei que explodiu sua mente, falei, galera. Fala a verdade se não faz sentido. A doença do Buggy, mesmo ele querendo ir com os piratas, na verdade era por ele ter comido o fruto ao qual os piratas eram céticos e não entendiam nada naquela época. E o mapa com o tesouro no fundo do mar, na verdade, é o mapa feito por Scoper Gaban com a localização da última ilha. Um tesouro no fundo do mar. Laugh Tale no fundo do mar também faz uma conexão maravilhosa com Davy Jones, o lendário pirata do Dave Backfight. E sabemos que o baú de Davy Jones fica no fundo do mar. É isso, galera. Eu falei pra vocês que ia revelar quase com certeza aí que o mapa que o Buggy achou era o mapa que o Scoper tinha desenhado ali. Se vocês
Olhem estas cenas e olhem o capítulo 19, bate perfeitamente. A doença do Buggy, na verdade, é por ter comido o fruto e não poder nadar. Eles eram céticos, não sabiam, não entendiam por que alguém que comia um fruto, que aliás tem diabo, demônio no seu nome, não podia nadar e ele não poderia então entrar no fundo do mar. Ele acha um mapa que aponta um tesouro no fundo do mar e curiosamente temos um mapa desenhado por Scoper Gabam nesse mesmo ponto da trama. Fenomenal, né? Fala a verdade, galera. É isso aí. Se vocês curtiram essas informações, deixa um like. Galera, muito obrigado por assistir. Deixem o seu review aqui embaixo. Eu quero saber o que vocês acharam. E é isso. Se você curtiu do trampo, compartilha com os amigos. Chame eles aqui pro canal, porque é de vocês. Fiquem ligados. Até os próximos vídeos. Fui.